fazendo aqui no dia de hoje é fruto do nosso amor e do nosso trabalho duro. Mas isso tem uma origem, e essa origem é de algo maior. Alguém que fez não mais como forma de trabalho, mas sim como forma de chamado e propósito de vida. E é o nosso treinador Joel Lage, líder da equipe Velha Guarda e do projeto social Boxe de Favela. O Joel tem mais de 20 anos de trajetória no meio das lutas, e como resultado de seu amor, dedicação ao esporte, transformou incontáveis vidas e revelou diversos talentos para o Brasil e para o mundo. E tudo isso, pois os seus ensinamentos transcendem socos e chutes. Além de nos ensinar a arte da luta de forma maestral, ele nos ensinou valores, disciplina, honestidade, resiliência e principalmente repassou a todos nós uma das suas maiores características, ajudar o próximo incondicionalmente. Criando uma corrente do bem para a propagação desses valores do esporte, e que hoje já passou de Belo Horizonte e assumiu proporção nacional, por enquanto, porque o mundo nos espera. Mestre, palavras não são suficientes para agradecer em nome da equipe tudo aquilo que o Senhor nos ensinou, proporcionou e ainda ensina e proporciona. Então, gostaríamos de homenageá-lo com uma singela lembrança, entregue por aqueles que são a sua fonte de força e energia, a sua família. Eu queria chamar aqui a Lorena, o César, a Valentina, para entregar a placa para o mestre. E uma salva de palmas com muita energia! E através dessa singela homenagem, a gente gostaria de dizer para todo mundo e de oficializar que ele é o nosso embaixador, que ele é o nosso exemplo e que todos nós, a grande maioria dos professores, só estão onde estão graças ao incentivo inicial dele. Bom, ainda bem que eu tô de óculos, cara. É, já sabe que eu, qualquer coisinha, tô chorando mesmo. E, pô, sem palavras, gente. Sem palavras mesmo. Pô, super feliz com essa homenagem aqui. E, igual eu falei, o objetivo nosso é essa união. No esporte, nós vamos continuar com isso. Não é nem o número de pessoas que estão aqui, não. Mas essa união geral entre treinadores, né, entre os que estão levando o esporte para as pessoas aí. E, claro, aqueles que estão chegando hoje aí para conhecer. Gente, obrigado demais. Não tem nem o que falar. Valeu. Pessoal, sem mais história, vamos começar? Bora!